O canal Mega One TV. Antes de começarmos, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E então vamos lá? Está falando hoje sobre o filme O Assassino, o Primeiro Alvo, levado né pela partida de sua noiva diante ali dele. Em um ocorrido, Meet Reaper dedica-se, né? incansavelmente a vingança, o que chama então a atenção da CIA. Levado a sair ali o rapaz é enviado para o local de treinamento de Aston Riley, veterano militar que prepara né ali secretos de atuação internacional e tem sérias algo ali avaliações né de MIT. Então aí Acompanha a história de Mitch Reaper, um homem levado pela partida da noiva, diante de seus olhos, ele foi ali algo, né, causado por um ocorrido, desde então ele se dedica apenas à vingança. Ao chamar a atenção da CIA, ele acaba trazendo para um, algo ali um treinamento com Stan Haller, um veterano militar que prepara, né, ocorridos ali secretos. Assim, Mitch acaba selecionando para investigar alguns ocorridos ali. Contudo, ele acaba em um problema ainda muito maior. Agora ele ele precisa impedir um plano muito ruim que vai além do que ele estava preparado. Enquanto então, passa as férias na Espanha Mitch Reaper Pede a namorada, então, em casamento. Ela aceita, mas poucos minutos depois se vai quando algo ali, né? Vai contra os turistas. Então, o objetivo era fazer com que os americanos vissem como é ter seus entes queridos, né? Tirados dele. Então, o ocorrido tem feito ali ao contrário. Meet sobreviveu e vive para caçar. Os responsáveis em que acabou, né? Ali com a sua amada. Mitch treina tô sempre para estar pronto para o confronto. Desconhecido para ele, né? E que é algo ali que foi contra o governo americano. Que está muito interessado no seu treinamento. Então, a agente da CIA, Irene Kennedy, é levada para uma equipe ali e envia para Dan Halley, um ex neve né, para treinamento. Os eventos mundiais se vão mais rápidos do que o esperado. Então, Dan leva Mitch, né, para Istambul, na Turquia. Eles se encontram com a agente da CIA, Anika. Mitch e Annika fingem ser né, casados para cobrir sua verdadeira missão, impedir a construção de algo ali ruim. As coisas não saem como foi planejado, então Mithy né, é, visa ali, embora ele desobedeça às ordens diretas em que algo tenha ali os seus resultados. Para ficar ainda mais difícil, tem agora, um mercenário, né? E ex-membro do grupo de Dan trabalha para eles. Em outro ali, Anika trabalha para o governo iraniano. Muitas coisas dão errado e a operação se torna algo ali, conjunto da CIA e do Mossad, inteligência ali. Então, a perseguição final termina, né, com indo a algo ali. Marinha dos Estados Unidos. Mitch, então coloca algo, né, para deixá-los no deserto ali do oceano. Então, na sequência, um militar é, fala, né, publicamente que os problemas de seu país ali e que ele promete acabar com todos. Ele então entra em um local através dele está Mitch, né, alguém ali americano. Então o leva de operações ali. Mitch. Está se recuperando da partida de sua noiva em um ocorrido que aconteceu quando ele é levado a uma figura sombria da CIA, Stan Harley, para receber treinamento no um rastreamento ali deles. Rape, Raper, né? E é... eles são os enviados para se juntar a um agente em uma missão de impedir que o um misterioso agente ali traga um caos internacional, né, para todos. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV. Ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Então, 18 anos, né? Muito tempo depois, em Bangkok, Jeffrey agora é empregado pela CIA com alguém, né? Sobre o nome ali. Ele é encarregado de tirar algo ali conhecido, né? Quem o ajuda e o também acaba ali com Dani. Enquanto os superiores de Dene, né? E Suzanne ficam de olho nele. Antes que ele possa o atingir, ele segura quando algo ali aparece. Então, ele sai do plano e vai atrás ali, quando ali do lado de fora se vão. Ele e Miranda tiram todos dali, o grupo dali, né? Antes que ele vá atrás do próprio homem. Então, depois de uma luta. Ele, então, o atinge acabar com ele, né? Um dos seus próprios ali, em algo contendo informações que pode acabar com muitos ali. Ele entra em contato com ele depois e ele fala que não, de ter recuperado qualquer coisa ali que fosse. Sykes, então, troca, né, com... Alguém ali de entrar em um local para tentar ver o que está lá, mas ele não tem nada para fazer ali para poder conseguir. Ele entra em contato com alguém que está em para informá-lo que ele acha que alguém é um cara do mal e diz que fará o que puder para investigar então esse caso. Então ele acha que sai, que sabe a verdade sobre ele, então ele coloca algo ali, a ajuda de um ex-agente né, da CIA, Ransom, para chegar primeiro, antes que algo seja ali colocado. Embora ele seja contra, porque ele é algo ali conhecido, ele liga para Ransom, que está em algum lugar, com um homem ali, e Ransom está mais feliz do que nunca em atrás dele e ele encontra então em um local em uma despedida e o fala sobre ele, mas ele ali não tem nenhuma resposta. Que terá, né? é A sobrinha dele ali, Claire, seja levada. Então ele está sendo levado para uma equipe ali, em um local, quando ele entra em contato com o um líder e diz a ele que algo né, tirá-lo de lá. No entanto, ele está um passo à frente deles e começa, então, a lutar e acabar com eles antes de fazer o avião, né? Ir pelos ares. Ele entra em contato com alguém que lhe diz que ele tem ali. Alguém com ele, né? Em que ele gostaria de saber. Então, em um flashback mostra dois anos antes em Londres, Londres, onde eles se encontraram. Então, ele tem que ver uma missão que depois que algo ali se foi, então ele é levado, né, de cuidar dela que tem algo ali. Ele liga para ela gostando dela, né, chegando a receber atendimento quando ela lhe adormece. Alguns ocorridos invadem a casa à noite e ele acaba com todos eles antes que ela possa lhe se levantar para ver, né, o que, é que está acontecendo. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV. Ative o Sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então, de volta ao presente, né? Ele vai ao local para encontrar o seu contato e ele, então, quando ele quer ajuda para conseguir um novo nome, né, para que ele possa ali ajudá-la, então ele chama ali, a atenção de alguém que o deixa passar por um local para que ele possa retirar algo ali dele. Então, ele e o seu grupo chegam para pegá-lo, mas quando ele exige algo ali, ele então os atinge. Então, ele monta algo enquanto ente algo ali, levando a um ocorrido que leva todos ali para fora. Então ele acaba com eles e os outros grupos antes que um confronto ali entre eles, né? Antes que ele possa acabar com ele. Então ele é salvo por alguém depois que ela o ajuda. Então ela está não muito bem com ele, pois ele já estava sendo ali questionado após a missão em um local. E ela ali o leva também e o coloca em um lugar ali. Então ele retorna ali ao local, né? Que está sendo mantido em uma mansão. E ele é trazido de volta para ela. Ele também tem a sua equipe lá junto com alguém, com suas ações. Depois que os seus ali grupos levam ela embora, ele então acaba com eles retirando algo ali para ter informações sobre ele. Mas ele ali nunca fala, né? aonde é ali que eles estão. Passando para avisar galerinha, só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega TV, Ativa TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então, eles vão para a casa de alguém ali, em um local. Agora que ele está né, sozinho, eles lhe enviaram as informações sobre algo. E é revelado que eles têm todos os negócios ali, o poder, né? E que os grupos de Hansel conseguem ali achá-los e enviar muito mais. Então, depois de alguns ocorridos ali, ele e ela né, têm a chance de ir embora mas uma vez que eles o alcançam, acaba com o seu apartamento, como ela mesmo e todos lá. Ele então são seguidos pela cidade, levando a muitos ocorridos, enquanto acabam com eles, como todos ali. As suas equipes se vai, ele recorre a algo né de seu próprio ali. Sozinho. Então eles vão para um local onde ele rastreou onde está usando algo ali, então os pega, o levando né a uma luta e ele entra para ver a polícia contra ele antes de pegar a própria ali ele consegue fugir mas quando ele cuida dele mesmo lá ele conta a ela sobre como acabou com ele por fazer coisas ali em que ele não gostava Os dois chegam ao local e iniciam o um ocorrido contra a Hansel e os seus grupos, né? Então, mais e mais ali são retirados e Sikes consegue salvar ali ela. Enquanto eles saem, é, eles acham, né, por ficar para trás para dar a eles mais uma chance ali de ir embora, Então ele usa algo para acabar com tudo junto com a Elisa ali, e Claire fala né, sobre seu tio, enquanto isso Miranda luta contra o Wolf, onde eles fazem se vão até apenas lhe dar algo, né, dizendo que ele não quer mais para que aconteça isso. Então, os dois chegam ao local e fazem algo ali contra ele, mas eles ali são retirados e conseguem salvá-lo. Enquanto ele sai, alguém pede, né, por ficar para trás para dar a ele uma chance ali de ir embora. Então ele usa algo para acabar junto com os mais ali. Acabar ali com todos, né? Então eles alcança ele, toma ele ali junto com eles. Então, seis que estão atrás deles, né, através de algo ali, antes deles irem a um local, ele larga a sua ali para que eles deixem ela ali. Apesar, então, do que ele pede, ele diz para eles irem para que ele possa estar bem. Então, os dois homens lutam com o Renson, quase chegando, né, a vantagem até que ele consegue ali pará-lo. Antes que ele possa acabar com ele, ele se vai ali, por Barry, que teve sua própria agenda o tempo todo, ele também o atinge ali e diz a ele que eles vão fazer tudo de algo ali e que um gente, né, não, do mal, eles também colocam ela para manter ele ali. Passando pra avisar na galerinha, que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então eles se encontram, né, em seus superiores e vão com todo ali pra, com ele, né, destruindo algo para não ter qualquer coisa ali que possa acontecer. E eles tentam fazer com que eles, né, sejam ali pegos, mas ambos ficam ali ao descobrir que ele escapou de lá. Ele está agora num local secreto com alguns homens ali esperando ele ouve os ocorridos é recebido por alguém a quem o abraça. Ele então a leva embora que eles possam ali ser livres juntos. Alex é alguém, né? Contratado que vive ali, que aconteceu algo desde o início e trabalha para alguém. Ele é levado para acabar com alguém ali, Texas, onde cresceu e onde o seu irmão está em uma casa ali, devido a um ocorrido. Então ele é algo ali. Todo o texto central. Então, enquanto isso, ele dá a tarefa né, de ir ali para disfarçar o passo de aprender algo ali. Já retorno, galerinha! Então, ele acaba com eles e retira algo ali. Ele descobre que o segundo alvo é ali quem é. Mas, depois de entrar, ele, então, não aceita, né? Acabar com ele. Acredita que eles estão ali. E eles acham que eles, do lado de Davana, pedindo que ele cancele o contrato. Em vez disso, ela se vai por outro ali. Na manhã seguinte, ele acorda, né? Em um local depois de uma noite e haver ver a notícia do ocorrido dela. Ele percebe que não está bem e diz a Maia, a mulher com quem ele está, para ficar lá antes de ir ali para a garagem. Então eles entram o um ocorrido durante o qual Maia se vai, seguida ali por ele, né? De devolver algo ali. Então ele acaba com ele e retira todos ali. Então, ele retira para o um antigo local que pertenceu ao seu pai, onde ele vê algo ali. Algo que foi levado, né, A diz ali dele, Randy. Randy entra ali depois de saber da partida de Borden. Davana diz ao filho para ir embora, mas ele primeiro faz algo ali. E Vicente e sua equipe, né, o detetive da polícia... E o agente ali estão investigando o ocorrido e percebem que os ocorridos recentes estão conectados porque eles foram ali atingidos com algo do mesmo. Então, eles descobrem que ele é o dono né, do local ali e que foi o consultor e que foi o advogado ali percebendo que ele será ali o próximo. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega One TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então o FBI chega ao local para ajudá-lo, mas Alex acaba ali com o primeiro. Do lado de fora ele é pego, né, por Vicente e alguém. Mas escapa, apesar deles ali o atingi-lo. Ele se recupera ali em um local e algo, estão ali não ficando muito bem. Então, Alex entra, né? futura ali, que está guardada pela polícia. E ele passa por vários ali e alcançá-lo, mas esquece que havia retirado algo. Então, ele é atingido por alguém. E Danny, ali... Então, Moura o traz bem, né, para falar com ele sobre algo ali, mas o outro policial diz a ele que ele precisa ser levado ali para ter uma ajuda. Vicente, e Hugo e Linda recebem algo enviado por Alex, que eles encontram sobre algo ali, né, onde eles dizem que tem sabe de tudo, falando ali com ele, mas ele não sabe onde é que ele colocou. Então, fala com algo ali, né? Para acabar com ele. Mas ele ali. A polícia chega e o atinge. Mas Alex entra no carro de Vicente, dizendo que ele des queria, né? colocar Acabar com isso. Antes de sair, ele se vai. Vicente, mais tarde, percebe que eram algumas letras, né? Restante do sinal do lado de fora. Onde Alex se escondeu. Ele encontra tudo ali. Elas, mas é informado pelo, por alguém que não é o suficiente para fazer algo, então ele é levado a ter um dia ali, né? Para ele. Logo depois, ele acaba com ela retirando algo ali. Vem as notícias de sua partida em um local. Vicente percebe que ela o tirou para lhe dar algo ali. Então ele acaba, né, com alguém e salva muitos ali ao acabar com tudo. levado né pela partida da noiva diante de seus olhos em um ocorrido Mitch Reaper é, dedica né a Vingança o que se chama ali a atenção da Cia sendo levado ao ocorrido o rapaz é enviado para o treinamento né estão o veterano militar que prepara ali secretos né, de atuação internacional e tem séries ali salvas avaliações né, de Mitch. Então o um novato né, é visto pelo seu treinador como alguém ali que não tem e não sabe o que faz e que ele tem suas reservas, porque no passado ele perdeu algo né, como o mesmo e agora sabe que ele virou alguém por trás de um ocorrido ali que está sendo desenvolvido por alguém. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, Ative o Sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então, o novato sempre né ali pegar algo ele consegue descobrir os próximos passos ali de alguém junto da parceria de alguém né Aníca. Só que eles são pegos pelos capangas do mercenário, mas são salvos ali pelo seu treinador. Aproveitando todo o conflito, o mercenário foge. Então, de volta ao quartel-general, ele descobre a verdadeira identidade de sua parceira que é um espiã, né, que a entrega ao seu treinador, que por sua vez fica sabendo que o seu contato é um amigo ali e tio dela. Então, ele foi treinado ao encontro, né, do contato, mas o cenário do acaba com ele, o atingindo e o pegando o treinador isso ocorre momentos depois que ele fala né que algo ali teve para terminar quando ele percebe que a parceria só queria gelo ele então aberta junto eles vão ali enquanto isso ele revela né o que sente com aquele que ele considerava ali o treinador, enquanto ele fala com ele para saber o seu novo ali no passado. Ele fala que foi deixado para trás numa missão e foi ali pelos inimigos sem qualquer ajuda, né? E ele fala que esse é o procedimento quando ele é grande, mas ele não aceita ali o que está falando. Então ele o ajuda, né? E ali nesse momento ali, ele vai para um local. Onde está, já levado para acabar com tudo ali. Então, no final, entre os dois, né, se dar ao mar, o novato acaba com ele seguindo as ordens ali do treinador, que acompanha, né, de um local e ele joga algo, algo ali e resgatado por ele. Enquanto se vai pelos ares, um dia ali se forma. Atingindo tudo, que resiste a tudo ali. Então, a chefe né, da CIA agradece a ele pelo sucesso da missão. E ele vai para o um local ali da praia, dias mais tarde. Enquanto a chefe da CIA visita, né, ele se recupera ali. Eles ficam sabendo que ele fez tudo isso, né? E que ele que contratou ali. E que colocou tudo né, que foi tratado. E assim se pergunta, né? Dele para o treinador, e eles olham pensando em algo, né? Que ele vem tendo um líder de Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ativa o sininho, ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. de repente enquanto o general né entra no elevador ele vê alguém lá dentro com um olhar ali que dá a entender né que ele vai acabar com ele antes que ele faz algo ali com eles Mitch Ripper né, e a sua namorada Katrina Hyper estão ali de férias em Ibiza na Espanha momentos depois de Katrina aceitar o pedido de casamento de Mitch Algo ali, né, vai sobre a praia e começa a ir contra eles. Em meio ao ocorrido, o Rip tenta, né, encontrar a Katrina, mas a sua noiva se vai por eles. Então, muito tempo depois, o Rip, agora, né, levado pela vingança, ele frequenta um quadro ali de mensagens na internet, onde ele é o responsável pelos ocorridos, né, de sua namorada, e fala com ele sobre algo tendo conseguido ali um convite para encontrá-lo ali frente a frente. Então, ele se prepara né, para se vingar do responsável ali pela partida de sua namorada. Mas antes que ele possa acabar com ele, algo ali né, é levado pelas forças especiais dos Estados Unidos. Então, não muito bem com algo de que ele foi ali retirado né, de sua vingança. Ele atinge repetidamente ele que o procurava. Ele já se foi ali antes de ser levado pelas forças americanas. Mítia ali é, não tem mais pais, né? Em um ocorrido que aconteceu. E a namorada em um ocorrido também no momento em que estavam ali noivos, né? Então. Em busca da vingança, ele é alistado né, pela diretora da CIA, Irene Kennedy, como algo né, de operações ali. Ele, então, é levado ao veterano ali de guerra. Stan Heiler para treinar Mitch. Junto, eles investigarão mais tarde... Os ocorridos, aparentemente feitos né, a militares e civis, então a descoberta de algo os leva a uma missão com um agente ali para pará-los. São de iniciar ali uma guerra né, no Oriente após a partida da sua namorada nas mãos ali de desconhecidos. Então após lidar com isso, né, e ser ali aceitado, ser levado pela CIA, o agente então Stanley fica responsável por treinar Rapper, que se transforma em um espião. No entanto, aos poucos, o jovem agente descobre o real motivo, né, de ser chamado. O jovem então, que não aceita ordens, é enviado para treinamento com um veterano ali militar, Stan Heiler, que prepara né o corrido secretos ali de atuação internacional e tem muitas ali né de Mitch Taylor que interpreta ali então um dos ex-alunos dele né que agora trocou de lado está do lado então do mal passando para avisar galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV, ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então, ali em ação, né, desde o início ao fim, ele se mostra mais ali, esperto, bem adequado ao papel, é algo, né, de interpretação um jovem, né? Fazer com que uma espiã parceira admite e muitos efeitos, né, usado ali é muitos ocorridos, exceções bem escolhidos. Então ele ali, ele, ele não é algo tanto assim, mas tem muito para continuar a garantir aí horas, né, chamando a atenção. Mitch Riper é o universitário que durante as férias em Ibiza, pede sua namorada, Katrina, em casamento. E durante a comemoração, um ocorrido ali na praia acaba com muitos, até com a sua noiva. Levado então pela vingança, Rap faz com um treinamento, né, por conta própria, achando, né, e entrar no grupo ali responsável pela partida de sua noiva. No entanto, suas habilidades adquiridas chamou a atenção da diretora da CIA, que o envia, né, para treinar com o ex-militar Stan Heiler e impedir, né, coisas ali maiores. Então, apesar né, dos eventos, os ocorridos, ele se torna um pouco ali. Quando, logo de início, o Rap se infiltra em um grupo por conta própria. Quando nem a própria Cia conseguiu. Tirando um pouco deles ali da agência, né? Representada então aí no filme. Ele. realmente colocando quase todos, né? Não muito bem aí por conta disso. Porque nem eles sabiam que ele tinham conseguido entrar nesse grupo. Que eles não poderiam então, né? O ajudar. Passando para avisar, galerinha, que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV. Ativa o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Então, treinamento, né? Ali com o Heiler. É, não é tanto assim do que é mostrado no início. Mitch que fazia sozinho. É mais algo, né? Utilizando momentos ali com ele, com forma de ensinar muitas coisas ali para ele. Então, a história começa em cenas bem chamativas, né? É levada contra o civis numa, numa praia em Ibiza. Onde Meet Wiper está de férias com a sua recente noiva, Katrina Hyper. Então, durante o ocorrido, ela se vai bem na frente dele e ele fica ali não muito bem, levado por vingança, né? Então, durante muito tempo ali, ele treina e é monitorado os passos do grupo, né? Responsável por tirar ali a sua namorada, esperando a hora certa, né? Para agir só que só o que ele não sabe é que a CIA tem observado ele de longe então ele sabe ali de todos os planos dele bem quando ele está prestes a realizar sua missão de acabar com alguém ali um grupo de agentes entra no local e acaba com eles antes que ele tivesse então a chance ele fica ali né não muito bem e é levado para até a base da CIA Rape é bastante, né? Não muito bom ali. Mas a vice-diretora Irene Kennedy vê, né, algo bom nele que sozinho conseguiu ter as informações necessárias para sua vingança contra ali que eles estavam na lista de procurados da CIA. Ele decide que Mitch é algo bom demais e decide enviá-lo para um treinamento com um veterano militar, Stan Heiner. Para poder, né, o ajudar ali, para ele ficar mais bom ali no que eles vão fazer. Então, levando ele para lá, saberia que ele poderia melhorar os treinamentos dele, poderia melhorar, então, porque uma coisa que eles não conseguiu, né, levando muitos anos, eles não conseguiu e ele conseguiu só por conta ali da sua vingança, né? passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV Ative o Sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal então levado né, pela partida da sua noiva diante ali de seus olhos né em um ocorrido que aconteceu Mitch dedica a sua vingança, o que chama a atenção da CIA, que o chama, né, então ele é enviado para o treinamento ali de Stan Heiler, um veterano militar que quer preparar ali, secretos de atuação internacional e tem muitos ali, né, ali são ali sobre MIT, então eles querem de todas as formas ele, né, com ele. Para poder ali, né? O treinar e garantir que ele seja deles, né? Que ele possa ali fazer o que eles querem. Então, o IP né, foi visto pelo seu treinador Riley, como alguém ali que não obedece, então ele tem suas reserva, reservas, porque no passado, né, ele perdeu alguém ali que ele gostava muito, e agora ele sabe que virou alguém por trás, né? De um ocorrido ali que está sendo desenvolvido. Então o novato sempre não. Ah, obedecendo, então em pegar algo ali ele consegue descobrir os próximos passos deles e juntar, né, com eles. Anica, só que eles são pegos, né, por eles, mas são é, salvos pelo seu treinador que aproveita todo o momento ali, né, e vai embora. Então Mitch, né? Rip é, um, é um universitário que durante as férias em Ibiza pede sua namorada Katrina em casamento e durante, né, esse momento aí tão legal, um ocorrido acontece na praia que acaba com muitos ali que estavam por perto e principalmente com a sua querida noiva. Então, levado, né, pela vingança ali de fazer vingança por eles terem é, acabado com ela, então ele faz um treinamento, né? Por ele mesmo, levado ali. Mas só que ele chama a atenção da diretora da CIA, que eu acaba enviando ali para um treinamento com o um militar, né? Com esse militar, Stanley Halen. Para poder ali impedir, né? Porque sabe que ele poderá impedir grandes coisas do mal ali que poderá acontecer. Então, apesar né, de algo dos eventos ali, os conflitos, eles se tornam poucos ali. Quando logo no início ele se entra em um grupo, né, por conta própria, quando nem a própria CIA, que é bem equipada, que é bem treinada, não conseguiu. E ele conseguiu fazer ali de uma forma muito simples e rápida. Então, o treinamento né, de Haile. É menos ali do que mostrado. Fazia sozinho as coisas que acontecem. Então, a história começa em cenas bem aí interessantes, né? Em um ocorrido na praia de Ibiza, onde Mitch está de férias, né? Com sua amada ali. Mas só que no momento que acontece algo que ninguém estava esperando, né? Um ocorrido. Então, por conta disso, ele acaba de perder a sua querida noiva, né, que ele tinha acabado ali de pedi-la em casamento. Então não muito bem, né, com o que aconteceu, ele passa meses e passa mais de um ano, né, treinando sozinho para poder encontrar né, essas pessoas que acabam com ela, para eles poder, para ele acabar com eles e se vingar, né, do que eles fizeram à amada dele. Então, no meio disso tudo, ele é descoberto pela CIA, por uma da CIA aí. E ela manda ele para um treinamento com alguém que pode ajudá-lo. E que ele também possa, né, os ajudar. E eles conseguem, né? E é isso, galerinha. Vamos ficando por aqui. Esse foi um breve resumo. Eu espero que tenham gostado. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV. Ative o sininho, deixa seu like. Beijos e até mais.